E aí, galera, vamos hoje conhecer uma baita de uma caixa amplificada, pesada pra caramba. Olha aqui, galera, que espetáculo. Mais uma caixa de som da Sumai. E essa daqui é a Thunderbolt de 1400 watts. Bom, galera, uma caixa de som boa para quem está procurando potência, para quem está procurando especificações, para quem está procurando aí a função karaokê, para animar festas. Enfim, essa caixa de som tem muita coisa interessante que vale a pena você ficar comigo até o final do vídeo para você conhecer e ver aí tudo que ela é capaz. Eu estou bem curioso porque ela é bem diferente de todas aí que eu trouxe já aqui no canal. Ela tem um baita de um panelaço, um baita de um woofer de 18 polegadas. Então, enfim, tem muita coisa interessante que eu tô doido para poder testar. E se você quer conhecer, vamos lá, bora tirar da embalagem, fazer o unboxing e análise completa. Bom, pessoal, ela é tão grande, a caixa é tão grande e tão pesada que ela não tá nem cabendo aí, como dá pra perceber, pra poder mostrar por ela toda. Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês aí por partes as principais características. Lembrando que o link para a compra deste produto vai estar na descrição, caso você queira comprar uma pra você. É, os outros produtos também da Sumai que já passou aqui no canal, toda semana tá passando um produto da marca, né? Porque vocês estão pedindo, estão querendo conhecer mais os produtos aí da marca. Tem vários lançamentos aí no mercado, inclusive esse aqui. Então por isso que eu tô aí lutando e trazendo pra vocês. Conto com o seu like, é totalmente de graça e é importantíssimo você deixar o like. Independente se você gosta ou não do produto, sempre deixa o like pra ajudar o canal aqui, para eu continuar trazendo esses produtos diariamente, um vídeo novo todos os dias. E se inscreva no canal se não for inscrito. Dúvidas, quando tiver aí, até o final do vídeo, deixe nos comentários abaixo que eu irei te responder, beleza? Lembrando aí também que tá rolando muita promoção por esses dias. Participe dos grupos de oferta totalmente de graça. Tem do Telegram e do WhatsApp, tem vários grupos aí. Vê qual que tá disponível para você entrar. E aproveite, quem tá por lá tá aproveitando muito também, é totalmente de graça. E quem quiser participar da rifinha que está rolando aí no momento, são duas caixas de som de qualidade, 2 centavos cada cota, e é corrido pela Loteria Federal. Toda semana praticamente tem um ganhador que é contemplado por minha indicação. Então, canal é pé quente, vai que você pode ser o próximo contemplado, beleza? Link aqui na descrição também. Vamos lá então falar o que tá escrito aqui na embalagem, vamos conhecer? Bom, uma coisa aqui legal, nova função X-Bass, que é uma função de reforço de grave que a Sumai está colocando aí nos seus produtos, porque sabe que o brasileiro gosta de graves, né? Ela tem um equalizador com 6 bandas, isso é bem interessante para você poder equalizar ali e melhor, melhor você colocar ali de acordo com o seu tipo de música, a melhor equalização, procurando ali um que melhor pré-define para você ter mais qualidade, um som um pouco mais calibrado do seu gosto. Além de tudo, temos aí um super alto-falante de 18 polegadas. E o diferente dessa caixa de som amplificado, galera, é que ela tem microfone sem fio. Eu não me recordo nenhuma outra caixa de som aqui no Brasil, né, de marca brasileira, que está entregando aí um microfone sem fio. No caso aí de caixas amplificadas, neste estilo aqui, com microfone sem fio. Então achei bem interessante. A Sumai entrega aí 1 ano de garantia em seus produtos contra defeitos de fábrica. E temos aqui o alto-falante protegido em tela de aço. Nessa outra lateral tem mais aqui o restante das suas características. Outro ponto positivo que a marca está mantendo aí nos seus produtos é a função rádio FM, que muitas marcas estão retirando, né, infelizmente. Mas aí nessa daqui está vindo com rádio FM, Bluetooth, entrada para pendrive, cartão SD, né, TF. Temos aqui a função troca de pastas, que é bem interessante também para quem utiliza e armazena música separadamente por pastas. Entrada para instrumentos musicais, no caso a conexão P10, além do microfone sem fio. Tem a função TWS, que dá para você parear com 2. Luzes de LED, dá para você desligar caso não queira. São 2 entradas para microfone com a função prioridade, olha só que show. Tem bateria recarregável, ela é tão grande, galera, e ainda tem bateria recarregável, show de bola. Tem controle remoto, outro ponto positivo. E além de tudo, tem rodinhas para ajudar aí no transporte juntamente com a alça retrátil. Excelente! Dá para perceber aí que é uma caixa amplificada bem completa e pelo jeito bem potente. Desse lado aqui também as mesmas características. Aqui nessa outra lateral tem aí o modelo que é o Thunderbolt. Lembrando aí, ó, que a marca fala que ela tem 1400 watts RMS. Aqui eu gosto de jogar real com vocês, por mais que ela é bem grande, que ela aparenta ser potente, mas não vai entregar, claro, os 1400. Acredita aí, vamos ver fazer os testes.
Mas ela acredito que ela vai entregar uma potência muito considerável para você animar as suas festas aí nas áreas externas. Vou ter que descer ela aqui, né? Ai, caramba! Eita lasqueira! A bicha é pesada, hein? Então vamos aqui passar o estilete nela, galera, para poder, né, ver o que tem aqui dentro da caixa de fato. Muito bem. Lembrando aí, galera, que tá com muita novidade aí no canal por essa semana. Quer dizer, essa semana não, sempre tem muita novidade, mas tá chegando muito produto aí para poder a gente tá fazendo análise aí, testando e ver se vale a pena. Olha só que interessante. Temos aqui o um microfone sem fio, microfone legal, liga e desliga. Não é com bateria interna, no caso você tem que colocar aquelas duas pilhas aqui, né, para poder estar tá funcionando. Já já a gente vai poder testar ela aí. Muito bem embalada com isopor, tem também aqui, ó, plástico. Cara, ela é muito, muito grande. Caramba! Vou ter que levantar aqui, galera. Meu Deus do céu! Que é isso? Eu acho que é a maior caixa amplificada nesse estilo que. Acho não, é a maior. Eu nunca testei uma caixa tão grande neste estilo aqui quanto essa. Rapaz! Nossa! Que loucura! Bom, além da caixa amplificada, deixa eu girar aqui. Meu Deus! Temos aqui um outro pacote que tem mais alguns acessórios, como termo de garantia com guia rápido, né? Guia rápido está aqui. Já já vou dar uma olhadinha. Olha o controlinho remoto aí, bacana para você controlar a distância. Outro cabo aqui, no caso, o cabo P2, né? Com um RCA. E temos aqui o cabo de energia. Agora vamos lá dar as atenções para esta baita dessa caixa de som. Meu Deus, ela é muito grande, cara. Não tá cabendo nem aí no vídeo, mas olha lá, meu Deus, ela é muito pesada. E eu tô gostando aqui do estilão dela. Olha essa baita dessa panelona de 18 polegadas. Aqui temos um Twitter, cara, que legal. Como ela é parruda, como ela é bonita, por mais que ela é bem clean, não tem muita, né, espalhafatosa aqui de coisas de detalhes, de cores, mas ela é robusta, ela é bonitona, ela é toda preta, toda black. Olha lá que espetáculo! Olha lá, galera! É bonitona ou não é? Rapaz, e o acabamento? Ela tem um plástico que parece pedra, de tão resistente, de tão bem feito. Não é um material de péssima qualidade. O seu encaixe dá para perceber aqui que eles tiveram um cuidado bem interessante. Olha só, você não vê nada, muito bem encaixado a questão aqui das peças. Aqui na parte de trás, além de tudo, temos aqui um conector 12 volts para a bateria. Olha que interessante. Temos aqui também a entrada auxiliar, né? Olha que legal. No caso aqui, as luzes de LED, liga e desliga, a entrada de energia. E temos duas antenas. Olha que legal. A antena aqui, do caso, é do microfone. Ainda bem, uma das antenas de microfone e essa outra antena aqui é para rádio FM. Ainda bem que é naquele estilo, né? Tudo bonitinho, muito bem encaixado, como dá para perceber ali, ó. Você retira, encaixa direito. Não é aquele fio solto. É isso que eu sempre falo aí, que eu falo com as marcas, né? Que às vezes deixa aquele fio. Olha só que organização, que bacana. Nessa parte aqui é onde fica todo o seu circuito, né? Da caixa de som. Homologação pela Anatel. Cara, que legal. Além de tudo, temos as rodinhas. Olha aí. Temos aqui a alça retrátil também, que você tem um botão que você aperta para poder, né, esticar a alça retrátil. Cara, que bacana. Isso sim é organização. Agora na parte de cima, achei bem interessante. Olha aqui essa pegada que ela tem, o quanto o material é resistente, galera. É duro. Olha que legal, cara. Muito show mesmo. Nas laterais, ela também tem o suporte para você colocar a mão, né? As rodinhas aqui você vê que é de ótima qualidade também. Não é aquela rodinha simples de plástico, ela é meio que emborrachada. Cara, que interessante, muito legal. E o interessante também é a questão das suas funções, que tá muito bonito aqui os seus botões. Vamos dar uma conferida e ver aí quais são as suas funcionalidades? E muito bem, pessoal, vamos lá então no detalhe mostrar o que essa caixa de som tem a oferecer. Galera, olha o tamanho disso, eu tô aqui impressionado. Pelo vídeo você não tem muita noção, mas olha só, cara, ela tá quase aqui na minha cintura, de tão grande. Para esse estilo de caixa de som, eu nunca vi, eu nunca fiz a análise de caixa de som desse tamanho, nesse estilo. Eu tô aqui, digamos que surpreso, por isso que toda hora eu falo com vocês. E o quanto ela é bonita, cara, olha só, olha o quanto ela é grande, olha o quanto ela é parrudona.
E eu achei muito interessante a questão das suas funções ser aqui na parte da frente, pois vai facilitar muito aí no manuseio da caixa de som. Algumas marcas colocam todas essas funções na parte de trás, então você tem que estar abaixando e tal. Aqui não, você tem muita praticidade e eu achei bem interessante isso. Galera, vamos lá então. Eu coloquei ela aqui na tomada, tá? O fio aí, para ela poder pegar um pouquinho de carga, que ela estava descarregada. Tava só com um pouquinho de bateria fraca, enquanto isso ela já está carregando aí para a gente poder fazer o teste já já de áudio. Mas vamos lá. Primeiramente, aqui acima temos o botão liga e desliga. Clicou. Ah, que legal, cara. Olha o quanto ela é bonitona. Olha o tamanho do woofer e olha aí os LEDs, galera, que fica em volta dele. O quanto ela ficou mais imponente ainda. Nossa, que bacana. Bacana demais. Olha que interessante aqui também. Nos equalizadores de bandas, ela tem essas luzinhas aqui também. Olha lá, como que ela ficou bonita. O display bem aqui no meio. É, por mais que seja um display simples, né? Mas bem interessante, pelo menos tem. Outra coisa legal aqui, ó. Acende algumas luzes aqui nos botões, né? De volume, tanto do volume do microfone quanto do volume da caixa de som. Achei bem legal que ela é bem completa, galera. Ela tem muita coisa. Inclusive, aqui na parte de cima, que eu já vou falar aí para vocês, mas espera aí. Vamos falar tudo que ela tem a oferecer? Começando aqui, que é o botão liga e desliga. Temos o botão mod para trocar os modos da caixa, que olha só. Modo auxiliar, modo Bluetooth, rádio FM. Para você fazer a busca automática, você vem no botão play pause, dá um clique. Ela vai fazer a busca automática aí, vai salvar na memória da caixa de som, né? Olha lá, você vê a busca aí sendo feita. Bem legal, vamos interromper aqui. Aí você avança e retrocede as estações de rádio que foi salva. Trocou o modo auxiliar, no caso o modo cartão de memória e o modo USB. Assim quando você pluga aqui, automaticamente ele faz a leitura, né, das músicas salvas que estiverem. Aqui temos o botão REC para poder fazer a função gravar, né? No modo microfone, caso você queira. Mas para isso tem que plugar um cartão de memória ou um USB, né? Um pendrive. Retroceder a música ou retroceder a estação. Botão TWS, dá para você apertar e segurar por 3 segundos. Ele entra no modo TWS para você conectar com outra dessa daqui. Olha os LEDs como ficou legal agora, olha lá. Que bacana. Aqui para avançar a próxima música ou avançar para a próxima estação. Botão de controle do volume de microfone, ele é escalonado. Você sente aqui no girar, tem até o fim aqui, o começo, né? E até o fim. Legal. Aqui nos equalizadores de bandas, achei bem interessante. Tem essas luzinhas aí que você consegue controlar. Bacana, aqui também do outro lado. Embaixo temos duas entradas P10 para microfone ou instrumento musical. Função prioridade de microfone. Aqui temos o controle de agudo, controle de graves. Controle de eco, no caso esse controle de agudo e grave, galera, é o controle do microfone. Aqui é o controle de grave da caixa, para você dar mais graves. Controle de volume da guitarra, olha aqui, outra entrada P10, então são três no total. Essas aqui são dedicadas para microfone e essa aqui para guitarra, um instrumento musical, né? Controle do volume aí, né? Independente. Entrada auxiliar, controle de volume da caixa. E aqui acima achei bem interessante. Entrada TF Card, entrada para cartão de memória e entrada USB. Então, galera, temos aqui uma caixa bem completa. Para você trocar de pastas, você aperta e segura o botão, né, de avançar ou retroceder aqui. Você aperta e segura por alguns segundos. Então dá para perceber aí, nota-se que é uma caixa de som muito completa. Tem praticamente aí, digamos que tudo, né? Em uma caixa amplificada para quem procura aí portabilidade, bateria interna, potência, luzes RGB. Simplesmente encantado e ela é muito bonita. Aqui acima temos a alça retrátil, como eu falei para vocês, para você levar ela como se fosse uma mala. E ela é muito imponente, cara. Simplesmente encantado, muito bonita mesmo. Bom, pessoal, vamos lá então para a melhor parte, que é conhecer a fidelidade de áudio que a caixa de som tem a oferecer. Para que você tenha uma melhor experiência e você sinta aí mais a fidelidade de áudio que tem a oferecer, utilize fones de ouvido. Estará em 50% do volume. Nas equalizações em bandas aqui, dá para perceber aí que ela está no flat, né? Lembrando que ela também tem o um controle remoto, onde dá para você controlar aqui as equalizações pré-definidas. A gente também vai dar uma avaliada aí nas equalizações que ela tem a oferecer. Vamos lá então, utilize bons fones de ouvido, 50, 70, até chegar em 100% do volume. Curte o som aí. Sign to light up, yeah. And you'll have
potenciômetro dos graves, vou colocar aqui no flat também. Legal, tem um gravinho bem interessante. Vamos aumentando aqui o grave. Ah, que interessante, hein? Oh, que legal. Olha só. Dá pra sentir aí, ó. Olha só que bacana. Bem interessante o grave. Levando em consideração o estilo dessa caixa. Olha só que legal. O som tá bem limpo, galera. O agudo até o momento tá bem controlado. Vamos aqui no equalizador pré-definido. Modo rock. Jazz. Classic. Deu um destaque a mais aqui nos médios. Deu um grave a mais também. E conteve aqui a questão do agudo. Equalização padrão. Pop. O som ficou um pouco mais abafado, com o médio e agudo um pouco mais controlado, para quem não gosta. Rock. Jazz. Bom, pessoal, vamos fazer o teste agora em 70%. Trouxe aqui a caixa de som para a sala, né, onde é um ambiente um pouco mais aberto, para espalhar um pouco mais o som e vocês terem uma melhor experiência também. Lembrando, galera, eu estava fazendo os testes aqui e ela é muito potente. Infelizmente, não vou poder colocar em 100% para não ter problemas aqui com os vizinhos. Até mesmo em 70% eu vou estar aqui um pouco preocupado para não incomodar ninguém. Então, ó, vamos lá, vou colocar em 70%, tomara que não incomode ninguém pela sua potência. E continue utilizando os fones de ouvido para você ter uma melhor experiência. Vamos lá, modo Bluetooth, conectada, 70%. Pessoal, vamos lá então para o feedback final, o que, que eu achei sobre essa caixa de som. Vamos fazer também aqui o teste de microfone. Eu quero falar aqui o restante das suas características que está falando aqui no manual. Tem mais algumas especificações aqui que eu quero informar para vocês, que é o seguinte. Ela é bivolt, né? Isso aí é importante falar. Ela tem a duração de bateria de até 3 horas, isso em 60% do volume. É surpreendente porque ela é bem potente, galera. Então, como é uma caixa de som potente e entregar por volta ali de 3 horas, em 60% do volume, LEDs ligados, é bem interessante, ainda mais se tratando aqui para o tamanho da caixa de som, né? O quanto ela é potente, bem legal. Aqui temos um tweeter de 3 polegadas e um woofer, né? Um alto-falante de 18 polegadas, que diga-se de passagem, cara, que trabalho excelente que faz esse grande alto-falante,
onde entrega um médio bem interessante, bem limpo. O agudo não é estridente, eu utilizei ela aqui rapidamente em 100% dentro do estúdio aqui e deu para avaliar aqui rapidamente a questão da sua fidelidade de áudio, onde tem um som bem equilibrado, onde não vai também estourar o áudio, né? Onde vai entregar um grave um pouco mais agressivo. Como mostrei para vocês em 70%, cara, para esse estilo de caixa de som é surpreendente e eu posso falar para vocês que é a melhor que está passando aqui no canal no que se trata graves, onde dá um pouco mais de profundidade, onde ela consegue dar um pouco de extensão, coisa que não é normal para esse estilo de caixa de som, onde entrega mais grave, uma pancada mais seca, mais médio e mais agudo, quer dizer, mais agudo e mais médio, uma pancada mais seca, né? Não, aqui não temos uma pancada seca, ela tem um grave que é muito gostoso, que ele consegue ser, digamos que macio. Não, claro, uma boombox, não, claro, também uma caixa de som que é apropriada para dar subgrave e mais extensão, mas temos um grave aqui macio em comparada com outras no mercado neste estilo. E ela também é totalmente diferente na questão do seu material, na sua construção, onde é uma coisa que me surpreendeu aqui na questão da qualidade do seu material, nas suas funcionalidades, na equalização de banda. São três entradas P10, controle de grave, agudo do microfone, o controle X-Bass, onde dá um reforço mais de grave, um pouco mais de aprimoramento, que é a diferença que dá. Outra coisa que ajudou bastante é as equalizações pré-definidas, que diretamente aqui na caixa eu acho que poderia ter, mas ela não tem. Porém, tem o controle remoto que você consegue controlar as equalizações pré-definidas, como vocês viram. E tem algumas equalizações que eu achei bem bacana, que também está muito bem calibrada a questão das equalizações, onde a opção Classic, cara, ela dá um pouco mais de punch, ela dá um pouco mais de encorpamento no grave, ela reduz um pouco ali a questão dos médios e agudos e dá essa preferência aí mais para frequências mais baixas para quem gosta, onde vai dar um pouco também de extensão e o diferencial totalmente de outras caixas que ela tem e que outras não tem, galera. Sinceramente, de todas que passaram aqui no canal, que sei que sim, a proposta desse tipo de caixa de som é potência, médio, grave, jogar o som lá longe. E aquelas pancadas fortes, digamos que um pouco mais seca, para jogar o grave mais longe. Não, essa daqui consegue ser totalmente diferente no que se trata grave. E outro detalhe, na questão do agudo também, o quanto é limpinho, o quanto é mais contido. Ela não faz como outras caixas que quer gritar para poder mostrar mais potência e acaba o som ficando totalmente ali descalibrado, né? E não. Cara, impressionante mesmo a questão da qualidade desse som no que se trata fidelidade de áudio. E também surpreende na questão das suas funcionalidades, né? Que para mim só poderia ter ali um botão de equalização diretamente aqui na caixa também para poder ter essa flexibilidade de equalizar no seu melhor estilo de música aí para ficar com um som um pouco mais agradável. E falando em mais de equalização, galera, como vocês viram também na questão pop, eu achei bem interessante, onde também deu uma quebrada ali nos médios e agudos, para quem é um pouco mais focado ali no grave, quer utilizar dentro de casa, fica bem interessante. Agora nas áreas externas, eu recomendo que você utilize também, tanto na equalização de bandas, que está bem calibrado, eu acabei testando aqui, e na questão da equalização pré-definida diretamente no controle remoto. Dependendo da equalização, tipo o rock, ela vai fazer gritar um pouco mais, vai dar um pouco mais de ganho nas frequências mais altas e vai conseguir jogar o som ainda mais longe. Mas ela já tem um som que é extremamente potente e, digamos que, competente. Ela é bonita, a questão das luzes aqui deu uma quebrada aqui na robustez, mas se você não quiser as luzes, você pode também estar desligando. Tem a chave aqui na parte de trás, como mostrei para vocês, desliga e desliga. Um ponto também que eu quero, digamos que, dar uma puxadinha de orelha na Sumai, que é o seguinte, galera. Ela tá com um aterramento um pouquinho... Olha só, dá pra sentir um pouquinho de chiado. É quase imperceptível, mas eu gosto de jogar a real aí com vocês. É quase imperceptível. Você tem que encostar bem aqui a cabeça no falante, né? Mas no Twitter, para você sentir esse pequeno chiadinho. Agora, se você estiver longe, você quase nem vai sentir, então não vai fazer muita diferença. Mas para acender o alerta aí na Sumai e na hora da sua montagem das suas caixas de som, ficar atento aí na questão da aterração, mas não vai ter problema nenhum nessa questão que eu estou mencionando aí com vocês. Outro ponto super positivo, né? Função trocar de pastas, três entradas P10, equalizações de banda, rádio FM,
Também tem aí os controles de ganho, como eu informei para vocês, entrada para cartão de memória, USB, SD card, Bluetooth, uma bateria considerável, bacana pela sua potência e pelo seu tamanho, luzes RGB e microfone sem fio. Vamos agora testar a questão do microfone. Ligado? E olha só, totalmente sem fio e uma conexão boa, né? Tô próximo aqui da caixa, lembrando que ela tem um controle de ganho, né, do microfone. Tem também um controle de agudos, um controle de grave, um controle de eco. Vamos aumentar o eco Aumenta aqui. aqui. Oi, Oi, teste. teste. Um, Um, dois. dois, dois. Legal. Bacana, Legal. olha Olha só. só. É isso, É isso, galera. galera. O O microfone sem microfone fio sem também fio funciona também muito funciona bem. muito Dá para bem. você utilizar mais Mais dois dois microfones, microfones, no no caso caso aqui aqui de de cabo, cabo, né? né? Utilizando as Utilizando as entradas entradas P10 e P10 uma e dedicada uma para dedicada instrumento para musical. instrumento Então é uma musical. caixa Então é uma realmente caixa ali realmente amplificada, ali multiuso, amplificada, né? multiuso, né? Completaça, como dá para perceber aí, e muito bem feita. Além de Além de bonita, bonita, grande, a grande, a maior de maior todas, de a todas, mais a mais potente desse potente estilo que desse já se estilo passou que já aqui no se canal. passou aqui no Alça canal. para Alça para transporte, transporte, rodinhas, rodinhas, enfim, enfim, é é isso isso aí. aí. Essa Essa daqui daqui é é a a Sumai Sumai Thunder. Thunder. Bom, galera, para quem estava procurando saber sobre essa caixa, tá aí, fiquei surpreso na questão da sua qualidade, bem bacana mesmo e super potente. Sem sombra de dúvidas, nesse estilo, a melhor caixa de som que já se passou aqui no canal. Tem os seus pontos mais positivos do que os pequenos pontos negativos que eu me informei para vocês, mas tá aí a minha análise dita para vocês. Bom, só quero informar aqui para vocês o quanto ela é pesada e o quanto ela é bem feita, galera. Uma coisa que eu queria falar aqui, ela tem 17 quilos. Olha o quanto ela é potente, o quanto ela é grande. Sob suas dimensões, galera, ela tem 80 centímetros de altura, 53 de largura e profundidade de 43 centímetros. Então, ela é uma baita de uma caixa de som para quem está procurando potência e portabilidade e multifunções, né? Que é o que ela tem a oferecer. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito. Dúvidas que tiver sobre ela, deixa nos comentários abaixo que eu irei te responder. Participe da rifinha que está rolando aí no momento. E também siga o canal nas redes sociais, no Instagram, Facebook, TikTok e Twitter. Dá uma moral por lá também, sempre dou spoiler dos próximos produtos que estão por vir no canal por lá. E participe dos grupos de oferta, rolando muitas promoções, Black Friday rolando a todo vapor, AliExpress. É muita promoção que eu estou compartilhando por lá e a galera está aproveitando muito. Vou ficando por aqui, um forte abraço e fui!